meus amigos, todo mundo sabe que eu tô ensinando meu amigo Tomate a se tornar um pro aqui no Blox Fruits. E pelo fato dele ser noob, ele não conhece muita coisa que tem dentro do jogo. Então, por isso, hoje eu vou mostrar um dos itens mais raros que tem aqui no Blox Fruits. Porque basicamente é um item que você precisa gastar dinheiro pra ter ele. Eu estou falando nada mais, nada menos do que a Dark Blade, a Yoro, a espada do Mihawk. Então, mano, já deixa aquele like, porque só quem deixa o like consegue a Dragon na loja aleatória, beleza? E bom, meus queridíssimos, estou aqui hoje porque já até chamei o Tomate. Cadê o Tomate? Tá vindo correndo aí, ô maluco? E aí, mano? É, tô no cafezinho aqui, né, véi? Tá no café. Ó, você já viu o meu estilo, Shink? Shink? É, ó. O que é esse estilo? É o meu estilo de luta do chifre ali, ó. É uma mistura de mink com... Ah, esse chifre é de luta ou é raça? Não, não é nada não, é da minha skin. Ah, não, eu ia te perguntar, eu falei, ué, eu jurava que era de skin, ué. Tá vendo, gente? Agora a gente pode confirmar que quando eu falo pra vocês que o Tomate... Oxi! Você tá vendo ué? Como eu tô sentado? Ih, tá sentada no balcão, rebelde. Ah, mano, nunca vi isso acontecer na vida. Ih, rapaz, só faço coisa boa aqui. Mas é o seguinte, Tomate. Primeiramente, eu vou te mostrar, além de te mostrar essa espada, que é ouro, porque, tipo assim, você já ouviu falar... Você já viu alguém de ouro? Não, mano, eu acho que não. Eu já ouvi falar dessa espada, mas eu nunca vi, mano. Então, tipo, sabe por que ela é tão rara? Faz o seguinte, clica ali em menu, vai em loja, arrasta lá pra baixo e tu vai ver uma Game Pass chamada Lâmina Negra, mítica, 1.200 Robux. Olha, mano, pior que é meme, hein? Então, é ela, nossa, mano. Senhora. Você só consegue comprando a bichona. Então, tipo assim, por isso que muitas pessoas não têm, porque tu tem que gastar dinheiro, tá ligado? Mas eu também quero te aproveitar pra mostrar algumas coisas. Por exemplo, tá vendo isso aqui na minha mão? Você reconhece isso aqui? É uma garra. Isso, você imagina de que estilo de luta é isso? Não, é só aparenta ser do Electric, né? Que parece uns raios cabulosos aí, velho. Exatamente, mano. E se eu te falar que eu tô com 600 de maestria nesse aqui? 600, mano? Uhum. E esse aí é o quê? É V2 dele? É V2. Se liga só, vem aqui pra fora. Ó, vou usar uma habilidade pra você ver. Olha que doideira isso aqui, ó. Presta bem atenção. Ó, preparado? Pô. Meu Deus do céu, velho. Que é isso? Deu nem pra vida. Você foi, tava pra lá, você virou e me bateu. Não entendi nada. Não, tem outras habilidades. Vou mostrar no NPC que é pra não poder te matar. Olha essa daqui, ó. Essa daqui é da hora também, ó. Ah, é meio que arrasta pra cima, velho. Não, não... É, então, era pra ter arrastado, mas eu não tava com o hack ativado. Olha essa daqui, ó. Que da hora, ó. Fico serrando ele, brau. Nossa senhora, mano. Ó, parece um tigre, pô. Sei lá, cabuloso. Muito doido, né, velho? Top demais, velho. Você tá doido. Tirando o Mink, a gente também tem outras coisas que, né, dá pra dar uma brincada aí que eu posso te mostrar. Por exemplo... Ah, tem uma coisa que eu sei que você muito quer... Tá, você tá querendo pegar. Vou até te deixar um pouco com inveja. Ai, como assim, mano? Você vai descobrir. Peraí. Deixa eu ver aqui exatamente. Cadê? Tô procurando. Já te mostro. Mano, mas cadê, cara, o negócio? Aqui, achei. Se o cara tá procurando tanto assim, é porque ele tem bastante coisa aí nesse baú, hein? Ai, peraí. Porcaria, velho. Que porcaria. Peraí, Tomate. Ele vai tirar dali uma pizza, um copo de açaí? Um copo de açaí, mano? Ah, agora aí, hein? Nossa senhora. Os caras tá na larica, mano. Tá. Peraí, eu lembro que o negócio tava aqui pro final. Mano, cadê o negócio? Ih, rapaz, perdeu o negócio. Pera. Radal, vai dar certo. Mano, cadê o negócio? Eu tinha pegado agora de pouco, velho. Tá, rapaz. Joga isso aqui pra cá. Tá, não, eu vou achar, Tomate. Aqui, pronto. Você reconhece... Olha bem para os meus olhos. Você reconhece isso daqui? Ah, nem ferrando. Cara, eu tô dias atrás desse óculos, mano, e não consigo pegar. Ó. Olha eu sem boné. Olha eu sem boné. Nossa. Ele é melhor o que, mano, esse óculos aí?
Cara, deixa eu ver aqui exatamente pra você. Eu não sei se você sabe, mas se você tem o um item equipado e você vem e fala com esse cara, ele te fala o que, que o negócio faz. É mesmo? Ó, ele dá 25% de velocidade de movimento, 8% de dano em geral, 8% de redução em tempo de recarga e qualquer ataque, 8% de defesa, 250 de energia e 250 de vida. Dá tudo isso. Não, é roubadíssimo. Não, é bem forte. Mas tem um aqui que esse daqui, meu parceiro, tu vai ter que ralar, hein? É, deixa eu ver qual que é. Pera aí. Já conheço. Ó, e esse aqui, conhece esse aqui? Ah, eu ouvi falar, não faço ideia onde pega, é as espadas do Zoro, né? Não aceito morrer enquanto deu... Ó. Olha a posição, olha a posição. Nossa senhora, nervoso demais. Olha isso, maluco. E esse poder é da espada. É da espada. Ó, vou te dar esse outro ataque. Pode vir pra cá, porque espada eu não tenho dano. Então, tipo assim, eu posso te bater à vontade que eu não te mato, tá vendo? Centurion. E olha a animação batendo, ó. É as três espadas, ó, batendo, ó. Nossa, top demais, hein, véi? Essa... Eu vou querer uma dessa depois, hein? Essa é grátis. Mas, mano, no mínimo, pra você pegar essa espada, você gasta umas 20 horas. Nossa senhora. É trabalhoso. Mas o que eu quero te mostrar é outra coisa. Mano, é muito item. E você pesquisa... Tá em inglês, tá ligado? Tá traduzido, mas você pesquisa, tá em inglês. E esse aqui, ó. Vamos ver se você sabe o que é isso aqui, ó. Equipei. Ué, tô vendo nada diferente. Ah, um casaco. É o cachecol do Katakuri. Ah, que da hora, mano. Esse ele é forte? Esse atualmente é o item mais roubado de todos. Ele dá 15% de dano com a fruta e espada. Dá mais 2 de desvio. Tipo assim, sabe o hack da observação? Você ganha mais 2. Uhum. E eu tenho 10 vezes mais alcance. Pra tu ter uma noção... Isso aí com a Buda nem deve ser roubado, né? Não, pra você ter uma noção... Mano, ó, quer ver? Ó, fica aí. Uhum. Não, faz assim, vai você, se distancia de mim, vai indo lá pra ponte, eu vou te falar até onde eu tô te enxergando. Que eu tô vendo seu nominho. Ainda tô vendo seu nome. Você tá vendo meu nome ainda? Aham, uhum, ainda tô vendo. Mano, eu te falo onde você... Eu te falo o que você tá fazendo, se você quiser. Que isso, doido. Ó, quer ver? Pode ir indo, tô te vendo ainda. Ô, louco. Mano, você tá subindo a primeira pedra ali, tá indo pra segunda. Aí, agora nossa, sumiu. Cê... Não, tô vendo ainda. Mano, e aí, roubado ou não? Demais, velho. Eu tô quase chegando no mar já, velho. Não, pode voltar. Volta, Tomate. Tô te vendo ainda. Pode voltar. Nossa senhora, velho. Fui longe, hein? O cara ia chegar no terceiro mar e eu ainda ia continuar vendo ele, mano. Roubadíssimo esse item, hein? Bom... Tem mais outras coisas que eu acho que não tem também tanto impacto, né? Mas de itens tipo místico, só tem a Triple Katana, que é a que eu te mostrei. Tem a... Como é que eu posso falar? E a Ioro, que eu vou te mostrar já já. E agora, Tomate, falta, né, a grande cereja do bolo. Os outros itens que tem aqui, eu acho que não tem tanto porque tá te mostrando. Acho que é melhor, tipo assim, tem item muito simples. Por exemplo, isso daqui, ó. Que é isso aí? Ah, uma orelhinha? É. Que é? Você, de onde você arrumou isso aí? É o chapéuzinho do Kuma. Ah, e deve ser fraquinho também, né? Eu acho que é do Kuma. Mas também tem outros também, que, por exemplo, esse daqui eu vou mostrar rápido, hein? Esse aqui você vai reconhecer, hein? Ó, rapidinho, hein? Blau, blau. Ah, o chapéu do Lau? Aham. Então, tipo assim... Ah, top. Tem vários itens que você consegue pegar. Mas um que eu vou te mostrar antes de terminar tudo, que eu acho interessante te mostrar... Ah. Deixa eu ver aqui se eu encontro... Oxi, nem essa daqui eu sei. O que, que é isso aqui? Espada com... Ah, eita. Esquece. Eu acho que nem vi de quem que é essa espada. Não, pior que não deu tempo de eu ver, não. Então vai ficar assim. Deixa eu ver. Tem esse aqui, ó. Esse aqui você pode pegar lá no barco, ó. Eita, pera aí, que eu coloquei o negócio errado, ó. Essa é a máscara de Gol. Ah, mano, o pessoal tá falando muito dessa máscara aí pra mim poder pegar. É interessante. Que ela é boa. Depois eu posso te mostrar também ela, mas deixa eu ver aqui, que é a... cadê? Chapéu? Cara, por que que não separa espada de item? É bem mais fácil. Fica tudo junto, Tomate. Aí a gente não consegue ver.
É, pior quando você tiver muito item, mano, aí deve virar uma salada esse baú, né? Cara, tem tipo umas coisas que eu nem sei o que que é, que tá com uma tradução meio... Meio Battle nada. Beats. É, não, tipo, do nada tem um item chamado Harmonia. É difícil de saber o que que é, né? Não, impossível. Cara, cadê? Não, deve estar aqui em algum lugar. Eu ainda não vi. Cara, tem que estar aqui. Tá. Tá. Será que é isso aqui? Ah, não, isso aqui é o negócio Ah, do. do Enel. Cara, mano, não é possível. Tá, orelhas, bisento. Tá. Ah, aqui, achei! Você reconhece algo em mim? Não tenho nada de novo? Ah, é uma cruz, mano, mas eu não lembro de quem que é, não. E agora? Ah, essa aí eu já lembro. É a espada do Falcão, velho. É, do Mihawk, chega mais. Mano, essa espada deu trabalho pra eu conseguir, mas olha a animação dela que da hora. Ela é muito engraçada, se liga. Que isso, cara? Olha esse barulhinho, que massa. Olha esse. Mano, muito top isso daí, velho. Mano, ela é muito engraçadinha. Tipo assim, ela é uma espada de brincadeira, ela não é forte. Mas ela é Entendi. engraçada, ó. Olha ela chumbando. Ah, é longeão. Mas agora, Tomate, finalmente chegou o grande momento. Tá preparado? Eu tô, mano. Tô muito curioso, na verdade, né, para Ó, saber o que que é. ela já tá nas minhas costas. Você não consegue. Né, Ferrando. Já tá vendo ali a pontinha dela? Eu acho que eu sei qual que é. Olha agora ela aqui. Nossa senhora, mano. Mas você nem viu o verdadeiro Tchan. Tá preparado? Tô. Nem ferrando. Nossa senhora, top demais essa espada, véi. É, olha isso aqui. Agora tá preparado? Ô, mano. Caraca, tio. Mas esse aqui eu acho que vai ser o que tu mais vai pirar. Olha isso aqui. Nossa senhora, mano. Muito doido, né, velho? Igualzinho, mano. Top demais. Cara, muito da hora, né, velho? Cara, essa espada deve ser fortona, né, velho? O padaça, né? Não, ó, tipo, pra tu ter uma noção, ó, só o hitão dela dá 100... E, tipo, ela bate muito rápido, olha... Imagina... Ó, É. agora, olha isso aqui, que engraçado. Nossa, olha o tamanhozão dela cabuda, velho. E, tipo assim, eu não mexo. Ó a velocidade que eu bato. Nossa. E, ó, tipo assim, é quase igual o estilo de luta, velho. Tipo, quase. Aham, é um pouquinho mais lento só. Você tá maluco, isso aí tudo upado, ele ia dar um trabalho, hein? Não, é bem apelona. Bom, finalmente mostrei, né? Porque às vezes tem muita gente que, tipo assim, nem vê, porque é realmente difícil de você encontrar, né? Mas espero que tenham gostado aí, Tomate. Espero que um dia você tenha sua própria, né, mano? Porque é um item que eu acho que muita gente cobiça, muita gente quer, principalmente quem gosta de espadachim. Mas, família, é isso. Espero de coração que tenham gostado. Deixa o like, fortalece, tamo junto, até a próxima e tchau!